Todo mundo me pedindo um bolo fofinho e rápido para o café. Então essa é a receita de hoje. Esse é um bolo que tem maracujá na massa, mas não tem nada de azedo. É um bolo que fica docinho, docinho. É uma delícia. E então, vamos para a cozinha? Para usar essa receita, você vai precisar do liquidificador. E no liquidificador, você coloca 3 ovos inteiros, 1 xícara e meia de açúcar. Eita, que caiu aqui o batedor. 1/2 xícara de suco de maracujá. Eu estou usando maracujá concentrado, tá? Aquele da garrafinha. 1/2 xícara de água. Teca, posso usar só o suco de maracujá? Eu acho que fica um bolo muito forte, eu não gosto. Eu prefiro colocar 1/2 xícara de suco, 1/2 xícara de água. O que você pode fazer de repente você tem o maracujá, a fruta na sua casa, e você fazer 1 copo de suco de maracujá da sua casa. Você deixar o suco mais forte, mais concentrado, com o próprio maracujá, sem ser o suco concentrado. Aí sim fica mais gostoso. Mas com o suco concentrado, o bolo fica meio azedo. Então eu acho que fica melhor colocar só 1/2 xícara. Mas se você insistir e quiser mesmo colocar um pouquinho mais de suco, você pode colocar 3 quartos de xícara de suco de maracujá também embolando. E o restante de água, daí você completa o restante da xícara com água. A medida da xícara que eu estou usando para essa receita é de 240 ml para toda a receita, mas está tudo aqui na descrição. Então se você tiver alguma dúvida, você olha na descrição e não vai ter erro a sua receita, tá? Então eu coloquei 1/2 xícara de suco de maracujá concentrado, 1/2 xícara de suco, 1/2 xícara de água e 1/2 xícara de óleo. Agora é só fechar o liquidificador e bater por 2 minutos, não tem segredo, então bate bastante. Enquanto você bate a massa, já pega uma tigela e coloca 2 xícaras de farinha de trigo. Essa é a farinha comum do tipo 1, a farinha que você sempre usa aí na sua casa, sem fermento. E se puder, passa a farinha por uma peneira. Eu sei que às vezes dá um pouco de preguiça, mas é importante porque às vezes tem bolinha na farinha. E essa bolinha cai ali na massa do seu bolo, daí não fica gostoso. E junto com a farinha eu vou colocar uma colher de fermento químico, que é o fermento para bolo. Se quiser peneirar junto com a farinha aqui o fermento, pode também. Eu vou só misturar assim, ó, rapidinho. E já vou colocar a minha massa do liquidificador, que eu já bati bastante. Bati por 2 minutos. E esse tempo de 2 minutos eu falo sempre, porque eu acho que é um jeito mais fácil de vocês se, né, entenderem assim e conseguir fazer. Se eu falo bate bastante, bastante quanto, né? Então é um tempo de 2 minutos, mas pode ser um pouquinho mais, um pouquinho menos. Mas só não bate muito pouco, porque senão não vai misturar bem todos os ingredientes e daí o bolo também não fica tão gostoso. E agora é só misturar bem essa massa, ó. Tem segredo nenhum. Só que mistura bastante assim, sem bater muito assim, pra não, né, o glúten ali não ficar, depois deixar a massa do seu bolo pesada. Mas mistura bem agora, porque essa é uma massa bem líquida. E senão o bolo vai ficar aquele bolo cheio de buraco depois, sabe? Então é bom misturar bem. Pronto, massa do bolo pronta. Deixa eu pegar aqui uma espátula. Olha só como fica uma massa bonita. Ó, que cremosa. Mas é uma massa um pouco mais mole também, ó. Gente, tá um cheirinho de maracujá aqui que é uma delícia. Agora, só falta pegar a forma. Eu tenho aqui uma forma de furo no meio, que eu untei com bastante manteiga e farinha de trigo. Essa forma é de 22 centímetros por 10 centímetros de altura. Mas, de repente, se você quiser usar uma forma de 20 por 30 retangular, também dá certo. E é só colocar a massa do bolo na forma. Esse bolo fica bem gostoso, é um bolo gostoso para comer na hora do café. Um bolo simples, rápido, que vocês estão me pedindo, né? Teca, faz um bolo rapidinho, mais rápido que isso é impossível, gente. Tem jeito, né? Mas você pode fazer à mão também, tá? Se você não quiser usar o liquidificador, é só bater bastante a primeira parte dos ingredientes, que dá certo também, não precisa nem sujar o liquidificador. Pronto, só ajeitar um pouquinho essa massa assim, ó.
e levar ao forno pré-aquecido a 180 graus. O bolo deve assar entre 40 e 45 minutos. Às vezes até um pouco menos, né? Acabei de lembrar que esse bolo é feito com óleo. Então pode ser assim, ó, uns 35 a 40 minutos com... 35 você olha seu forno, mas eu acho que ele vai assar com uns 40 minutos, tá bom? Mas fica aí de olho na sua casa, 35, 40 minutos, corre lá e dá uma olhadinha no seu bolo. E depois de 40 minutos contados no relógio, o bolo ficou pronto. Olha só como ele cresceu bastante, ficou com uma cor bem bonita. Então vamos tirar esse bolo da forma. Chegou a hora do vamos ver. Tomara que saia inteiro. Aê! Viu só que receita mais fácil, dá para fazer rapidinho para o café da manhã, não dá trabalho, é um bolo gostoso e você pode colocar uma cobertura se você quiser. Vou deixar uma dica de cobertura na descrição do vídeo, então você pode correr e dar uma olhadinha aí na descrição depois. Ou se você tiver alguma dica para me dar de como fazer esse bolo de uma forma diferente, eu vou adorar aprender com você também. Se quiser me mandar foto, é no Instagram, @gordicesdateca. Se você não é inscrito, vem ficar aqui comigo, se inscreve que tem receita nova toda semana. E agora eu vou indo. Beijo no coração, fique com Deus e eu espero você no próximo vídeo. Be brave. Is there anything